Fala galera, seguimos aqui, terceiro dia BGS 2024, o evento tá incrível e tem muita gente incrível e maravilhosa causando aqui também hoje, como essa pessoinha aqui do meu lado, que formou um dos maiores meet and greets que eu vi, foi uma das maiores filas que eu vi, tô falando sério, uma das maiores filas que eu vi e continua causando mesmo depois que saiu do palco, tá outro nível. Galera, pra quem ainda não conhece, essa maravilhosa aqui do meu lado é a Nerissa. Nerissa, que honra receber você no meu canal e seja bem-vinda. Obrigada, honra é minha. Conta pra gente como é que tá sendo pra você fazer parte dessa edição de 15 anos da BGS. Nossa, mó quão velha eu tô, na verdade, que eu venho acho que desde as primeiras BGS eu venho, então nossa, quão velha eu tô ficando. Brincadeira, mas tá muito bom, tá muito legal, tô muito feliz e honrada em estar aqui, né, muito antes. Você um dia imaginou que você estaria numa BGS fazendo parte de um meet and greet e sendo tietada como você tá? Ah, eu acho que é um reflexo do trabalho, né, dos anos, e eu sempre encontrar o pessoal, acho. Como é que é pra você quando a galera chega, igual agora há pouco, que a menina chegou e falou, grava um vídeo pra tal pessoa, porque ele é seu fã, não conseguiu vir. Ou alguém chega e fala, Nerissa, eu me inspiro em você, comecei a fazer tal coisa por sua causa. Como que você recebe esse feedback? É muito bom, mas eu também nunca sei. Eu sempre quero estar disponível e mostrar meu agradecimento, mas eu sempre fico muito feliz, acho. É um reflexo, pra mim, só mostra que eu tô fazendo alguma coisa certa, né? Com toda certeza. Pra galera de casa que ainda não te conhece, o que você causa tanto nas redes sociais que tá bombando aqui na BGS? Eu acho que eu não causo nada, eu só acho que eu tô há muito tempo fazendo isso já. Mas eu streamo, eu faço conteúdo esotérico, basicamente, e é isso, jogo RPG. Maravilha! E não é à toa que tá fazendo um grande sucesso aqui na BGS hoje, né? Nerissa, eu quero agradecer pela entrevista, te parabenizar por todo o seu trabalho, pela sua história. Que Deus continue te abençoando grandemente, que a próxima vez que a gente se encontrar, você também esteja em patamares ainda maiores do que você está hoje, porque você merece de verdade. Obrigada. E obviamente que você tem que passar seu Instagram para a galera que ainda não te segue começar a te acompanhar, né, gata? Sim, é instagram.com/nerissa. Bora seguir a braba aí, que é outro nível. Meu amor, mais uma vez uma honra. Obrigada. E conta sempre comigo, viu? Tá bom, tchau. Bora seguir a braba aí, Brasil! E daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!